Yeah. Olá, tudo bem? Bom dia. Olá, tudo bem? Esse motorista ainda precisa aprender a dirigir.
Meu Deus, esse motorista é meio louco. O motorista louco ainda tem muito que aprender. Bom dia. Olá, tudo bem? Bom dia. Bom dia, motorista. Olá, tudo bem? Bom dia. Thank you.
Nossa, que motorista louco. Pare que eu quero sair. Nossa, que motorista louco. Pare que eu quero sair. Pare que eu quero sair agora. Acho que vou sair logo dessa lata velha. Minha nossa, que motorista louco. Pare que eu quero sair. Boop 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 boop.